se dá alguinha que deu brado na estrada, andava pela moraria, em muito palácio havia descantes e guitarradas. Andava pela moraria, em muito palácio havia descantes e guitarradas. A história que eu vou contar contou-me certa velhinha, uma vez que eu fui cantar ao salão do titular, lá para o Paço da Rainha. Uma vez que fui cantar ao salão do titular, lá para o Paço da Rainha. E nesse salão dourado, de ambiente nobre e sério, para ouvir cantar o fado, e é sempre um ensaio, personagem de mistério. Para ouvir cantar o fado, e é sempre um ensaio, personagem de mistério. Mas certa noite houve alguém que lhe disse, erga da fala, emboçado, nota bem que hoje não fique ninguém emboçado nesta sala. Emboçado, nota bem que hoje não fique ninguém emboçado nesta sala. Ante a admiração geral, descobriu-se o embuçado. Era o rei de Portugal, houve beijo a mão real, e depois cantou-se o fado.